Your attention for the start of the race 193, the final A of the K2 Junior Men 500 meters. In lane 1, Slovenia, lane 2, France, lane 3, Hungary, lane 4, Italy, lane 5, Russia, lane 6, Serbia, lane 7, Denmark, lane 8, Belarus, and lane 9, Germany. Últimos metros para a prova de K2, com as pistas 5, 6 e 7 a tentarem chegar à primeira posição. Primeira posição para a República Sérvia, Simo Boltic, Marko Dragojevic. Na segunda posição, a Rússia, com Aleksandr Sergeev e Dimitri Petakin. E na terceira posição para a Dinamarca, Troels Lund e Kasper Henriksen, da Dinamarca. Naturalmente sujeita à confirmação pela equipa de arbitragem. Apresentamos os medalhados da prova de K2 Júniors Masculinos 500 metros. Ladies and gentlemen, we present you the medalists for the K2 Junior Men 500 meters. As medalhas serão entregues por Irina Siraeva, vice-presidente da Associação Europeia de Canoagem, e por Miroslav Dodic, team leader da Sérvia. The medals will be presented by Mrs. Irina Siraeva, vice-president of the European Canoe Association, and Mr. Miroslav Rodic, team leader of Serbia. E a medalha de bronze é... Bronze medal. Troels Lund, Kasper Eriksen from Denmark. A medalha de prata é... Silver medal, Aleksandr Sergeev, Dmitry Petchaikin, Russia. Medalha de ouro e campeões europeus de K2 Júnior Masculinos 500 metros. Gold medal and European champion in K2 Junior Men 500 meters, Simo Boltic e Marko Dragojevic from Serbia. Por favor, levantem-se e vamos escutar o hino nacional da Sérvia. Ladies and gentlemen, please rise for national anthem of Serbia. Thank you.
O vosso aplauso para os novos campeões europeus de K2 Júniors masculinos 500 metros. Ladies and gentlemen, your recognition for the 2012 European Champions.